Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, galera. Eu tava meio sumido aqui no canal, fiquei uns 2 dias aí sem postar vídeo, galera. Porque não sei se estão notando aí minha voz tá falhando muito, galera. Eu acho que é por isso que eu não postei nenhum vídeo de ontem pra hoje, de antes de ontem pra hoje, né? Mas hoje, dia 28 de novembro, cara, agora são na madrugada aqui. Eu acordei rapidinho pra entrar aqui no Free Fire e falar pra vocês que já chegou a pré-venda do passe de Elite. Né, passe de elite aí, que estão chamando passe de elite dos piratas, né? E a gente vai ver aqui mais ou menos como é que ele tá, beleza? Lembrando aí, ó, peguei mestre, cara. Até que fica o seguinte. Mas vamos lá. Pré-venda Tesouro Maldito, né? Como é o nome aqui. Mas é, no caso, o passe dos piratas. Galera, desculpa minha voz, cara, mas tá muito ruim, cara, pra falar. Eu tava sem voz nenhuma. Mas agora já tá voltando, mas sabe que ainda tá bem diferente. Vamos lá. Recompensa exclusiva para compra do passe de elite, que é a cabeça de tubarão apenas na pré-venda, cara, tá? Isso aqui eu não sei bem se é um chapéu, se é uma mochila, não deve saber ainda ao certo o que é. Mas pelo que parece, eu acredito que seja um chapéu, né? Porque tem esse espaço aqui aberto aqui, ó, talvez aqui seja onde vai ficar os olhos do personagem, né? É, comprando o passe de elite na pré-venda, você já ganha 50 emblemas, o que já praticamente te garante aí a primeira skin, né? Como todos os outros passes. Vamos clicar aqui e vamos ver aqui, ó. Comprando na pré-venda, você vai desbloquear acesso a todas as recompensas de elite no valor de mais de 10 mil diamantes, desbloquear os desafios de elite para ganhar mais emblemas, limite de ouro diário aumentado em 100%, em 100, né? Seu nick vai aparecer em vermelho. Toda vez que você matar alguém, vai aparecer aquele nome grande na tela dos seus inimigos que vão estar no mapa em vermelho. Você vai receber 50 emblemas imediatamente para desbloquear o pacote feminino, que é o pacote caçadora de tesouros, que é essa skin que está aqui atrás, tá? Além de você ganhar a cabeça do tubarão aqui, né? E depois você vai completando aí, vai conseguir isso aqui, ó. Essa skin. Mano, parece que tá muito bacana. Já dá de ver aqui umas skins novas aqui de armas, a gente ainda não sabendo o que que vem aqui dentro, beleza? Então já chegou aqui pra gente, no nosso servidor brasileiro, a pré-venda também. Agora, galera, deixa eu ir fechando aqui. O que eu quero falar com vocês também é a respeito do Black Friday, né? Aqui, ó, que é esse Black Friday que tá aqui na loja brasileira, tá? Hoje no servidor da Latam, daqui a pouco eu vou abrir o servidor do Latam aí para mostrar para vocês que lá já chegou também o mesmo evento diferente que é do Black Friday, só que é tipo um supermercado diferenciado, né? Esse aqui é o supermercado daqui, tá? Que a gente tá aqui, escolhe, todo mundo aí já sabe como é que funciona isso, né? Então eu vou entrar no servidor da Latam para mostrar o que pode chegar ainda hoje pela manhã, ou talvez no máximo amanhã, né? Pela parte da manhã também, eu acredito. O Ferrepé gravou um vídeo mostrando, falando a respeito desse evento também, tá? Mas vamos lá no servidor da Latam pra gente ver como é que funciona o novo evento que talvez chegue aqui pra gente. Beleza, galera? Tô aqui no servidor da Latam, servidor espanhol, né? Deixa eu fechar aqui essa propaganda aqui pra mostrar pra vocês. Latam, deixa eu mostrar. É esse bannerzinho que tá aqui, ó. Descuentos del Free Day, hasta el 95. Ou seja, você pode pegar até 95% de desconto nessa nova loja que vai chegar aqui, que é, você vai escolher um dos três planos disponíveis de desconto. Eu já escolhi o plano máximo, tinha três opções, era o de 20%, de 62% e 75% foi o que abriu para mim. Talvez no Brasil venha outros valores, né? Vai depender da sua conta. Eu escolhi o de 75% só para que a gente pudesse estar vendo aqui os itens que tem aqui dentro, a premiação, né? Então, no 75% me deu aqui para eu gastar 284 diamantes para poder começar a valer o desconto de 75, tá? Por exemplo, aqui, ó, deixa eu pegar um preço aqui bem pequenininho. Vamos pegar aqui esse emote, aqui os emotes, né? Vamos pegar 124, com 124 a barrinha vai enchendo aqui. Você está vendo que a barrinha está enchendo. E eu vou pegar mais um aqui. Pronto. Agora eu posso comprar esses três aqui por 372, sendo que no preço original seria 1.497, cara. É bem interessante esse aqui, mas vale ressaltar aqui os prêmios que tem aqui dentro, a premiação, os prêmios não, né? O que você pode comprar, por exemplo, a volta desse pacote aqui, ó, que veio esse pacote aqui, ele veio somente naquele evento que teve, né? Onde você desenhava, se eu não me engano, uma coisa assim. Comenta aí, galera, quando foi que veio esse pacote aqui, ó. E agora ele tá vindo aqui, ó. Por 473 diamantes, eu consigo comprar ele, tá vendo, ó? 349. Só que eu tenho um emote marcado aqui pra desmarcar. Como eu preciso gastar 284, então eu compraria esse pacote por 349, mano, tá? Eu vou começar a upar essa conta aqui.
que é a conta do servidor da Latam, porque o ping dela para eu jogar nela nesse servidor é bem baixo, cara. E aqui você pode ver aqui, ó, que tem um Hayato, tem a máscara da caveira, tem o pacote skatista e tem esse novo aqui, ó, que eu esqueci o nome dele, que também tá aqui, tá? Então isso aqui, cara, é possível que venha para o Brasil, tá? Apesar de que aqui no servidor da Latam veio o modo cabeça grande e aquele modo contra squad. Eu gravei há umas menos uma semana atrás e até agora ainda não chegou pro Brasil, né? Mas pode ser que venha agora. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Olha, mano, eu fiz isso aqui. Eu posso escolher um desses aqui. Eu vou escolher. Eu posso escolher aqui o panda e essa aqui, ou a skin ou o emote. Mano, eu vou escolher o pandinho aqui e a Caroline. Não. Posso escolher aqui o pacote Berserker. Eu posso escolher aqui o chute à lua. Ih, cara, agora complicou. Não sei qual dos dois que eu vou escolher, porque eu fiz uma recarga pequena aqui. Eu fiz a primeira recarga, só que teve muito bônus, né? Agora eu não sei qual que eu escolho, cara. Comenta aí, galera. Eu não vou escolher nada. Depois que vocês comentarem o que eu devo escolher aqui, eu escolho, beleza? Eu vou seguir a dica de vocês. Então, galera, essa é a loja que pode estar chegando aqui pra gente, tá? Que é essa aqui, que é a loja... Não é uma loja, mano. É um evento, né? Desconto de Free Day, né? Até 90, ó, hasta L95. Isso aqui, mano, eu acho que vem ainda hoje ou amanhã para o Brasil, tá? Outra coisa, galera, que eu também queria ver com vocês aí, talvez vocês possam até me mostrar ou me falar algo a respeito sobre o novo passe de Elite, cara. O servidor, se não me engano, do Vietnã, publicou um vídeo. Eu vou mostrar eles para vocês agora. E vocês vão ver que no vídeo tem algo sobre grátis, mano. Eu já vi umas imagens e agora esse vídeo. E galera, como eu falei pra vocês, ó, entrando no Instagram aqui do Free Fire Indonésia, que é onde saiu esse clipe que tá aqui, ó. Vocês vão ver aqui, ó, que aqui tem esse texto aqui falando aqui. E a gente vai traduzir ele e vou mostrar pra vocês o que tá escrito aqui. Na tradução tá falando assim, ó. Verificado, complete a missão dos piratas fantasma, obtenha 10 mil Elite Passe de graça, ou seja, são 10 mil passes de elites de graça. Aí que vem o texto. Olá, sobreviventes, deseja obter um episódio gratuito, ou seja, um Elite Pass, né? Um passe de elite gratuito. O Free Fire distribuirá 10 mil passes de elite do Fantasma Pirata, tá vendo? Ghost Pirate, de graça. Vamos fazer login no site do evento Ghost Pirate, do Fantasma Pirata, no jogo, coletar as espadas, que é que nem eu falei que a Sara de Lima fez um vídeo falando sobre essas espadas, que você pode obter uma por dia, procurar tesouros no X, no mapa do tesouro, e obter o cartão de passe, do passe de elite do Fantasma Pirata grátis. Além disso, você também pode doar o mapa do tesouro, tá, para outra pessoa, e se tornar um rei pirata, reivindicando um prêmio importante por sua conquista de doações, tá? Confira agora o site. Confira o site agora e obtenha o passe de elite gratuito pelos primeiros 10 mil. Então, os 10 mil, que nem tá falando aqui, ó, tá no videozinho. Então, cara, eu não sei se compensa comprar agora, não, tá? E a Sara de Lima também fez um vídeo falando que a gente vai coletar, cavar no chão. Você vai estar andando e vai passar por determinados lugares do mapa. Vai ter uma setinha indicando para você ir para um tesouro. E lá você vai poder cavar esse tesouro para ganhar recompensas. E nesse vídeo ele mostra o que? O passe de elite grátis, ok? Agora eu vou passar o videozinho para vocês verem aí. E vocês comentem aí embaixo o que vocês acham. Cara, dapat lepas gratis. Login ke event. Cari ke event bisa digali. Jangan lupa berdoa. Dan yang paling penting cuma bisa gali harta dan tanggal 20 sampai 21 November. Ngerti nggak lu pada? Bem, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vai desculpando mais uma vez, a minha voz tá muito rouca. Eu sei que tá bem ruim pra vocês entenderem, mas fica valendo aí a dica, valeu? Então, se não for inscrito aqui, já se inscreve. Deixa seu like aí pra tá ajudando a gente, beleza? Eu vou ficando por aqui. Eu sou Marcela Pontes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui.